É isso aí, galera, BXDGames trazendo aqui pra vocês um jogo um tanto sombrio. O nome dele é Shadow's Tale, conto de sombra, história de uma sombra, alguma coisa assim desse tipo. Tô trazendo ele porque eu tava aqui jogando e me lembrei do Limbo. E como muita gente curtiu o Limbo e ainda curte, aí eu trouxe pra vocês terem um pouco da visão desse jogo e ver que ele é bem interessante e lembra realmente o Limbo, só que a diferença é que vai ser todo na sombra. Ele é jogado nos dois mundos. Tem uns quebra-cabeçazinho feito o Limbo, mas ele não tem tanta malícia nem tanto golpe baixo feito o Limbo, mas é interessante a jogabilidade dele. A história é um pouco complexa, que eu não entendi muito, mas pelo que eu entendi é que aquele carrasco lá em cima cortou minha sombra, jogou no abismo, e minha missão é voltar pro meu corpo que tá lá no topo da torre. E pra fazer isso eu vou ter que escalar toda a torre até chegar lá no meu corpo lá. O que vai acontecer lá em cima eu não sei, porque eu ainda não zerei esse game, mas eu vou passar aqui de uma fase pra vocês verem como é o mecanismo do jogo, como é que ele funciona, e é bem interessante. Essa sombra aqui na frente, ó, ela mesma, ela só deixa você passar se você tiver completado tudo para trás. Como eu faltei alguma coisa, ó, ela não deixa eu passar. O que foi eu não sei, mas deixa eu voltar. Eu acho que eu esqueci de pegar alguma coisa aqui, isso. Tá vendo? Tinha esquecido aquele olho ali embaixo, mas agora ele vai deixar eu passar. Tá vendo? Vamos lá. Continuando aqui agora, passando aqui por baixo dessa cachoeira. Esse chiado não é meu microfone, e sim a cachoeira. Mas vamos lá. Outro quebra-cabeçazinho aqui. São coisas bem simples. Que o objetivo principal do jogo é chegar no topo da torre. Vai ter um pouco de dificuldade, alguns golpes baixos para dificultar, mas nada de tão sério. Interessante é a música sombria, o jogo bem suave. E aí, ó, já vem um quebra-cabeçazinho. Como é que eu vou chegar lá em cima? Como eu já passei dessa primeira fase, é bem simples. É só ficar aqui ativando esse mecanismo, ele vai subir, obviamente a sombra sobe junto. Logo, se a sombra sobe, eu também subo. E aí eu peguei aqui o outro olho. Continuando aqui. Opa! Vamos lá. Subir aqui a escadinha para liberar aquela alavanca ali, porque assim ele vai dar continuidade no sistema que tem lá na frente. Bem distante, ele abre esse mecanismo, vai fazer com que eu atravesse. Vamos lá, voltando aqui. Pronto, significa que eu peguei tudo. Ele não deixava passar. Vamos lá, continuando. Ele tem umas setas indicativas na parede. Tá vendo a sombrinha aqui, ó? A setinha mandando pra frente. Aí agora tem elevadores. Aqui não passa, ó, porque tá fechada aqui a grade, ó. Tá vendo aqui a grade fechada? Deve ter alguma alavanca em algum lugar. Pelo que eu me lembro, tem uma alavanca lá em cima. Eita, perdi a subida. Mas ele desce de novo. Subindo aqui a escadinha. Olha a alavanca lá. Vamos lá, borboletinha. Isso. Muito bem, liberou ali. Deixa eu vir pra cá que parece que tem algo pra eu pegar aqui do outro lado. Aqui um pouco de impulso. Isso. Opa! Não, não. Pelo que eu me lembro, eu tenho que descer. Abrir um tipo de um portal que tem lá embaixo. Pra poder depois vir pra ir pra cima. Opa! O bom é que ele não se machuca caindo. Pelo menos isso. Olha, ele liberou aquele portão. Tá vendo? Tinha um portão aqui. Foi liberado. Agora vou ter que me agachar e andar agachado. Opa! Pronto, achei o portal. O que tem aqui pra mim? Uma alavanquinha. Isso liberou a passagem. Eu vou entrar no portal pra voltar. Consegui pegar o olho. Tinha que passar pelo portal pra poder fazer isso. Então, continuando aqui. Agora eu tenho que ir lá pra cima. Continuando aqui a missão. Subindo aqui os elevadores. Continuando aqui. Opa, espero que eu não caia. Essa parte aqui é interessante, eu tenho que rodar a câmera para poder subir a escada. Bem interessante esse jogo. Vamos rodar mais uma vez. Cheguei ao portal. Vamos lá, continuando aqui. Interessante é que a sombra vai lá embaixo, ó. Eu lá bem pequenininho, bem longe. Aí vamos lá. Já mudou o ângulo da sombra, ó. Opa. E agora eu pego aqui esse trenzinho. E por aqui fica essa fase. Enquanto ele passeia aqui de trem, eu agradeço a vocês por ter acompanhado meu vídeo. Quem gostou aí deixa um like, comenta, me diz se quer que eu continue jogando, faça mais fases para vocês conhecerem mais. Mas é isso aí. Vamos esperar o trezinho terminar. E assim que ele chegar lá no finalzinho, eu fico por aqui. Valeu aí, galera, para quem gostou. É isso aí. É bem calmo, deixou até calmo demais, que eu tô até quase dormindo, tão calminho que é, mas é isso aí, o jogo é interessante e o trenzinho anda que só. Mas valeu, agora vai aparecer o nome do jogo, Shadow's Tale, e é isso aí, valeu aí pessoal!